Catapulta, Balão de Ossos e Possessor, as novas cartas do Clash Royale? Recadinho rápido, nós estamos quase batendo 100 mil inscritos lá no Instagram. Então, se vocês quiserem ganhar um gift card, essa é a hora. É só ir lá no Insta, seguir o Insta, tá aparecendo aqui embaixo em algum lugar. E aí, vocês vão concorrer a um gift card. Por quê? Eu vou colocar no Insta Stories um código de gift card de 30 reais pra vocês. Então, não vacila, segue lá e vamos bater 100 mil seguidores no Instagram. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E hoje falando aí de novas cartas do Clash Royale, Balão de Ossos, Possessor, Catapulta. Meu Deus, quanta coisa louca, mas calma, calma que eu vou explicar direitinho. Rapaziada, é o seguinte, há um tempo atrás eu fiz um concurso de cartas. E ao invés de escolher um vencedor e dar as gemas pra ele, dar o gift card pra ele, eu vou pedir a ajuda de vocês. Isso mesmo, vocês vão escolher as melhores cartas. E não vai ser apenas um vídeo com boa carta pra você escolher. Eu vou fazer alguns vídeos, uma série aí de 5 vídeos. E a cada vídeo vocês vão escolher uma carta pra ser o ganhador de um gift card de 30 reais. Vocês vão escolher isso utilizando aqui em cima, no izinho, aqui nos cards. Vai ter uma pesquisa, você vota carta número 1, carta número 2, carta número 3, número 4, número 5. Vou colocar o nome delas e você vota na que você achar melhor, beleza? O vencedor vai ganhar no seu e-mail um gift card. Então vamos lá, primeira carta de hoje é essa aqui que vocês estão vendo, cara, que é nada mais, nada menos do que a bruxa aquática. Aí você fala, ah, beleza, uma bruxa já existe, é só uma cartinha normal, calma. Não se engane pelo seu encanto, pelo seu canto maravilhoso. Essa bruxa evoca piranhas na água, olha que loucura. Pra acabar com as tropas que atravessam a ponte. Então, quer atravessar? Bom, a ideia é o seguinte, elas vão ficar ali, você consegue colocar ela no rio. Conseguiria colocar ela no rio. E aí conforme as tropas vão passando na ponte, ela solta algumas piranhas nas tropas. Isso vai dar muito dano nas suas tropas e é muito perigoso. Então, quer arriscar? Bom, vamos lá, vamos ver aqui, ó. Esse é o desenho que ele mandou também. Não vou, aí, como eu disse, aí eu não vou falar o nome pra não influenciar. Depois eu falo pra vocês o ganhador de cada carta, beleza? Então vamos lá, essa é a imagem da bruxa aquática. Olha que top que seria, galera. Ficou realmente muito bonita, as piranhas ali, muito top. Então, sem mais conversas, vamos para a segunda carta. A segunda carta é uma carta criada lá no Clash of Clans e a pessoa mandou como utilizando também no Clash Royale. Seria uma carta lendária, pode parecer um simples balão, mas o que há nele não são bombas e sim esqueletos. Cuidado, eles podem cair em sua cabeça. Realmente é uma tropa, né, que já existe no Clash of Clans, mas ele também fez algumas coisas muito legais. Dá uma olhada nisso. Ele colocou ali as pontuações do esqueleto, também a velocidade dele, dos esqueletos que caem, né, e que batem bastante. E ele fez isso aqui, ó, colocou a imagem dentro do jogo. O balão de ossos dentro do Clash Royale. E melhor ainda, ele fez um gif. Vocês estão vendo aqui, ó, o gifzinho, ele entrando ali, soltando na fornalha os esqueletos na arena, galera. Muito legal, né? Então já sabe, tá aqui em cima nos cards a votação pra vocês. Vamos pra terceira carta, é a catapulta. Sinceramente, essa era uma das que eu gostei demais também. Olha isso, uma carta épica, custa 7. Construção. Os bárbaros vendo os goblins voando em um barril, tiveram a brilhante ideia de voar também. Então construíram uma catapulta. E lá vão eles. E aí você pode ver na imagem ali, ó. São os bárbaros, eles construíram a catapulta e eles vão lá, sobem na catapulta, na parte que joga, e estouram a cordinha e se são arremessados pra longe. Então, seria uma tropa de construção que poderia arremessar tropas, os bárbaros, lá do outro lado da arena. Imagina que loucura, galera. Tá ali, ó, o alcance, o tempo de mobilização, a quantidade de bárbaros evocados, 2 em 2. Meu Deus, imagina 2 bárbaros voando pro outro lado. Que loucura, né, galera? Bom, vamos para a próxima carta, a quarta carta. É essa daqui, a Árvore dos Morcegos. Pode parecer muito infantil, sem muito dano. Calma. É, da mesma forma que seria fornalha,
você imagina a árvore de morcegos. Essa árvore tem um ninho de morcegos que ataca de 4 em 4 segundos, que nascem 4 morcegos. Ou seja, de 4 em 4 segundos, ela vai nascer 4 morcegos. Imagina que loucura, hein, galera? Muito louco mesmo. É, vocês vão vendo ali que ela ia girar conforme a fornalha gera também os espíritos de fogo. Só que aqui são morceguinhos. Imagina atrás de um golem, um lava round, vários morcegos batendo. Daria trabalho, galera. Então tá aí, vocês já estão vendo, é só votar aqui em cima nos cards. E a última carta aqui pra vocês poderem escolher aí qual a melhor carta e a gente premiar com um gift card de 30 reais essa melhor carta, vocês vão ver agora, é esta carta aqui. Possessor nível 1. O possessor, essa ideia também é muito louca, galera. Não subestimem. 5 de elixir, uma carta épica, e ele é um ser gasoso dentro de um traje selado. Ele está louco para ser atacado, para ter seu traje destruído, para transformar as tropas do inimigo em suas. Gelo é a sua única fraqueza, não afeta construções. Imagina, se ele é estourado, se ele é destruído, ele solta gás, um gás que fica dentro da armadura, e esse gás, ele afeta você e afeta suas tropas e transforma as tropas em suas. Então complica demais, galera. Você pode ser as suas tropas atacando você mesmo. Olha que loucura, galera. Bom, é isso. Espero que vocês tenham curtido. E como eu falei, votem aqui em cima nos cards pra escolher a melhor carta. A melhor carta vai ganhar um gift card de 30 reais. Espero que vocês tenham curtido. E se você curtiu, já deixa o like. Muito obrigado, tamo junto. É nóis. Fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vitamina.